aí, parça, tudo bom? Oi, gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma slime. Não posso dizer que é muito nem poucos ingredientes. Vou mostrar como que ela fica assim. Ela fica super fluffy. Ela é muito linda, só que eu fiz pequena só pra ver se dá certo. Então, como deu certo, eu vou ensinar para vocês. Você vai precisar de cola, óbvio. Estou usando essa cola, que foi R$5,49. Hidratante, tô usando. Você vai precisar de liptato, água barricada, bicarbonato de sódio, um recipiente, uma colher. Bom, o tanto de cola vai ser o tamanho da sua slime, óbvio. Então você vai botar, eu não quero muito grande porque eu já fiz uma. Assim tá bom. Ó, tem esse tanto de cola. Você vai botar o liptato. Acabando, gente. Olha, estou... Gente, eu fiz uma bagunça. Eu vou ter que pausar vocês pra me limpar isso. Já volto. Voltei, gente. Fiz a maior cagada aqui. Desse jeito é o chão. Agora que eu tô vendo. Bom, agora você vai misturar. Eu vou misturar assim porque eu não consigo misturar assim. Eu tenho que segurar. Tenho que sentir. Você vai mexer até dissolver tudo. Quando dissolver, eu volto. Terminei, gente, de dissolver e ficou assim. Eu faço uma cagada pra vocês, né? Então agora você vai botar hidratante. Só isso daqui tá bom, gente. Isso daqui tá ótimo. Mexer. Eu acho que tem que mudar a consistência, gente. Não sei se é impressão minha, só mudou. Porque quando eu fiz eu não senti nada, porque eu fiz num mini pote. Agora, você vai começar a ativar ela. Você vai botar você vai começar botando uma gota de água barricada, depois você vai aumentando. Mas eu vou botar duas de uma vez, porque eu usei aqui depois. Bicarbonato de sódio. Gente, eu não abro bicarbonato de sódio porque cai muito, sabe? Então, jogo pelo buraquinho. Eu botei assim. Agora eu vou mexer. Demora um pouco, gente. Então, eu vou indo ativando, vou gravando um pouquinho. Porque demora bastante pra ativar a slime. E eu tô gravando, então tô mostrando a vocês, porque eu gosto de gravar. Tá mudando a consistência. Mais gotas de água barricada. 2 potes. Mais bicarbonato de sódio. Joguei muito bicarbonato de sódio, eu acho. Tem que ter cuidado, gente. Eu tô mexendo, eu tô me sacudindo tudo, tá vendo? Gente, eu vou ativar e já mostro pra vocês, que é mais fácil, mas já tá mudando a consistência. Já volto quando tiver ativada. Ou virando. Gente, eu voltei, olha. Já tá desgrudando, então agora eu acho. Eu tenho a impressão, ou foi o barulho da slime, sei lá. A cola quebrou. Quebrou como se fosse mexendo. Eu tenho umas ideias de gilinho. Jogar o pote aqui agora. Vou botar
Ó, ainda tá grudando. Tá grudando. O celular da minha mãe também está, mas eu vou continuar ativando depois eu... Ai, o celular também, meu Deus do céu. Ai, voltei, gente. Tá me dando um ataque de alergia. Passou. Essa foi a que a gente fez. Ó. Deixa eu mostrar ela de pertinho. Olha, ela ficou muito boa. Só que ela ainda tá grudando um pouco. Porque eu não gosto de botar ativador assim, porque senão fica dura. E eu sei que eu vivo tentando fazer ideias de slime pra mostrar no canal. Faz muito tempo que eu não gravo vídeo. E essa foi a que eu fiz. Gente, só lá também, meu Deus do céu, essa foi a que eu fiz. Ela ficou sem essa. Faz clique. Essa aqui, vou botar aqui. Vou mostrar ela bem de pertinho pra vocês. Olha. Se eu conseguisse gravar e ver lá no tempo que eu tô gravando. Gente, é muito bom. E ela ficou fluffy. É muito estranho mexer com a minha massa. Pra vocês não logar de novo. Gente, e esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Enquanto eu vou ficar brincando com a minha slime. Eu manchei a cadeira com o liquidificador. Gente, pelo amor de Deus, deixa o like. Mas valeu a pena. Eu não sei se faz bolha. Já tá agora. Eu vou tentar fazer o estourado. Fez um pouquinho de barulho. Vou tentar fazer uma vez. Fez o barulhinho. Eu amo esse barulho do clique, gente. Olha o clique. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau!